Hola, ¿cómo están? Soy Rodrigo Sigal, el director del Centro Mexicano para la Música y las Artes Sonoras. Me da mucho gusto saludarlos y darles la bienvenida a estos conciertos de nuestro ciclo Perspectivas Sonoras. Perspectivas Sonoras es el ciclo de conciertos virtuales que realizaremos desde el CEMAS en 2021. A partir de ahora en marzo y hasta septiembre estaremos con ustedes festejando nuestro 15 aniversario con apoyo de Ibermúsicas, presentando conciertos sumamente interesantes de artistas de muchísimos países que pertenecen a la región y al programa Ibermúsicas. Los invitamos a que se mantengan cerca de todas las actividades que el CEMAS tiene para ustedes en este 2021, en nuestro 15 aniversario. Nuestro ciclo de conciertos Perspectivas Sonoras que nos convoca el día de hoy, Visiones Sonoras en el mes de septiembre y por supuesto todas las actividades académicas que llevamos a cabo en cemas.com. Agradecemos muchísimo el apoyo de Fundación Telefónica, el Centro Nacional de las Artes, la Secretaría de Cultura Estatal en Michoacán y Federal y por supuesto al programa Ibermúsicas, quien es parte fundamental de que el CEMAS pueda seguir con sus actividades. Muchas gracias a las compositoras, compositores e intérpretes que durante este 2021 estarán con nosotros en los conciertos como el de esta noche. Muchas gracias al personal del CEMAS y por supuesto a ustedes por estar con nosotros. Los invitamos a que nos sigan en nuestras redes sociales y vean todas las actividades que en este 2021 tenemos para ustedes en nuestro 15 aniversario. Uma faísca, calor gostoso cresce dentro de mim e se espalha pelo corpo. Uma faísca que detona minutos depois o pneuma. O hálito de mim em mim. Alimento, pão, comida, carne e osso. Seguir em frente. Esquecer lentamente, destilando gota a gota cada fragmento do olhar. Esquecer lentamente, destilando gota a gota cada fragmento do olhar que em mim compõe o ser
que em mim compõe o ser, em outro construído. Um ruar, vento, sopro, como um pulso de vida e brisa. Um ruar, vento, sopro, ar e brisa, inspira o grau zero da existência. A linguagem. A linguagem. O peso da linguagem em mim atravessada molda em barro, cuspe e sangue. Linguagem em mim atravessada molda em barro, cuspe e sangue qualquer Deus, patuada sorte, talismã. Argumento vão para tudo ou o contrário e acreditar por um momento, só por um momento, que a vida é um ponto pacífico e equilibrado. Voltar assim à palavra lentidão. Entender o que se passa. O peso da linguagem em mim atravessada pousa no silêncio entre as palavras, no espaço mínimo entre som e som. A voz, a sua voz, a minha, a medida da existência de mim ao outro, que estende a mão e deixar a miséria de ser só, para ser dois em solitude e me deixar fluir apenas. Somos personagens que aspiramos à vida. Uma faísca, calor gostoso cresce dentro de mim e se espalha pelo corpo. Uma faísca que detona minutos depois o pneu. Espero gozar da existência linguagem. Seguir em frente, esquecer lentamente neste fundo cada fragmento do olhar que em mim compõe o ser, em outro construído, como um pulso de vida, um ruar, vento, sopro, inspira o grau zero da existência, a linguagem. Molda em barro, cuspe e sangue, qualquer Deus, patuada, sorte, talismã, argumento vão para tudo, o contrário, e acreditar por um momento, só por um momento, que a vida é um ponto pacífico e equilibrado. Voltar assim à palavra lentidão, entender o que se passa. O peso da linguagem em mim atravessada pousa no silêncio entre as palavras, no espaço mínimo entre som e som. A voz, a sua voz, a minha, A medida da existência de mim ao outro que estende a que estende e deixar a miséria de ser só, para ser dois em solitude e me deixar fluir apenas. No espaço mínimo entre som e som.
argumento vão para tudo ou o contrário. Alimento, pão, comida, carne e acreditar. Esquecer por um momento, só por um momento, que a vida é um ponto pacífico. Em outro construído, como um pulso de vida. Só por um momento, que a vida é um ponto pacífico e equilibrado. Voltar a inspira o grau equilibrado. Entender o que se passa. O peso da linguagem em mim atravessado. O silêncio das palavras. Um espaço em mim, entre som e som. Vida, aí estarei.
Caminho, conspiro, acaricio os passos. Um ponto. Um corpo que apenas se mexe na multidão imperceptível. Mastiga um destino, outro e outro mais. O murmúrio da boca para o ouvido, a letra elementar, como se fosse um adeus ensaiado no escuro do quarto. Como no dia em que escrevi aquele bilhete de despedida. Sim, aquele bilhete que deixei sobre a mesa, que depois voltei para ler e imitar a sua cara. O tom da sua voz, tão séria. O tom da sua voz. E os seus gestos com as mãos. Sim, aquela forma de mexer com as mãos. Eu sei que você repetiria em voz alta todas as minhas palavras ali escritas para tentar acreditar o que eu dizia. Sem ir embora, rasguei o bilhete e deixei revestido de mim um movimento ensaiado. Mas se eu soubesse que aquilo seria suficiente para, em caso de emergência, quebrar o vidro do aquário, me deixar fluir, sair, viajar. E eu repetiria como louca. Sim, como se fosse um monte. Em caso de emergência, quebra o vidro deste aquário. Em caso de emergência, transborde. Em caso de emergência, afogue-se no que é inevitável. Em caso de emergência, quebra o vidro deste aquário. Em caso de emergência, para o tempo! E aí, eu me afogaria. E comigo ela. Isso se meu corpo não estivesse esgotado, exaurido, entregue à própria sorte. Como de todos nós, eu sei. E aí também está ela,
Que diria que é escolhas e matizes? Mais um gesto de soberba. E de repente me lança assim um olhar inusitado. Me devolve para beber dos seus olhos, da sua voz que maquinalmente escreve a letra e desenha a história. Sim, esta história. Para subverter à medida do possível sua fronteira entre eu e ela e eu. O passo a passo daquilo que chamamos o destino. E vejo a foto. A minha boca entreaberta detida no flash. No tempo exato, entre a vogal e a consoante. Sempre essa minha cara de mulher neutra, parada no tempo. Vertida de mim a imagem semi-descolada no papel fotográfico. Olho por trás e pergunto, aonde você estava nesse momento? Uma? Juntas? Em duas? Uma? Nós? É você que me devora por dentro com terror morgado, murmurado da boca para o meu ouvido, e dita cada palavra, cada vogal, colhida da minha boca e a faz própria. E eu aturdida, submersa, pela densa maré de corpos que jamais se deteve nessa nossa vida.
Ouvindo os segredos de beija-flor que ameaçam cair da boca bico-pássaro na tua orelha, penca de fragmentos, beijo a beijo, dito e feito, bate as asas em pontinhos de sombra aos quatro ventos, destilam seu silêncio e erodem as palavras até chegar à voz. Curiosa tua orelha, o vermelho da minha boca, língua, gíria sibilante, gelada, agasalhada nas mãos tubo, fluxo afiado de vogais corta a forma de dizê-lo.
ouvindo segredos de ouvindo segredos de beija-flor que ameaçam cair da boca bico-pássaro na tua orelha. Penca de fragmentos, beijo a beijo, dito e feito, bate as asas em pontinhos de sombra aos quatro ventos, destilam seu silêncio e erodem as palavras até chegar à voz. Curiosa tua orelha, o vermelho da minha boca língua, gíria sibilante gelada, agasalhada nas mãos tubo, fluxo afiado de vogais, corta a forma de dizê-lo. Segredos de beija-flor que ameaçam cair da boca bico-pássaro na tua orelha. Penca de fragmentos, beijo a beijo, dito e feito, bate as asas em pontinhos de sombra. Aos quatro ventos destilam seu silêncio e erodem as palavras até chegar à voz. Curiosa tua orelha, o vermelho da minha boca língua, gíria agasalhada nas mãos, topo, fluxo afiado de vogais, corta a forma de dizer. Um berro, um grito afogado, a versão de um corpo oco, onde se esconde uma criança e um livro, um caderno escrito por trás das palavras, a boca e a saliva, a língua peixe que ilustra os cantos da palavra, um manto, pele, não há verão que descubra o corpo, a parte do peito sem bojo. Meio fio entre o dito e o calado, o que não faz sentido, um berro, o corpo que não faz sentido. Quero fugir daquela mulher de mãos de seda, quero fugir daquela mulher de mãos de seda, de cara e corpo, coração de cera quente. Eu não falo nem olho. Ei! Você, vem pra cá. O que você quer? Digo eu. Você.
Há uma voz que não está no poema, por trás do poema. Há uma voz antes de uma dor. Escrever uma dor, escutando delírios, escutando os fantasmas da voz, escutando as vozes dos fantasmas que circulam por dentro e por fora. Nos cômodos do apartamento, vozes que sequestram o corpo. Escrever para não sucumbir a essas vozes, para não afogar, escrever com elas apesar delas, beber com elas no bar da esquina, escrever escutando uma dor, uma voz caindo próxima ao chão, rente ao poema. Como estar próximo ao chão, estar mais próximos, estar rente ao chão, corpo a corpo, numa linguagem precária, rente ao chão, ao resto do chão. Algo que não está dito. Algo que vaza nas bordas das palavras, algo transborda, uma voz vaza pelo chão. Rastros. Uma entrega à beira dos dedos, das mãos. Entre um copo e outro, um corpo e outro. Beber com elas no bar, escrever algo que não cabe no poema, não cabe na palavra. O não dito. A saliva. Alcançar em um poema aquilo que ficou de fora do poema. O fora do poema. A transfusão da voz em off. As vozes em off. Se intercalando e se misturando. Uma mistura de vozes em off. Beber com elas num bar. Vozes transbordando os corpos, as mãos gesticulando no ar. Cabelo no ar, a pele no ar. O vermelho da pele, o sangue voando. E as vozes se entrelaçando na saliva. A saliva se entrelaçando na saliva. A transfusão da saliva nas línguas. Transfusão das línguas nas vozes entreditas. Rastros de vozes. A vida vazada na boca. Vozes transbordando os corpos, as mãos e as vozes se entrelaçando entre um copo e outro, a saliva se entrelaçando na saliva. Cabe na palavra. Beber com elas no dedo.
vazada na boca. Como algo indivisível que traduz de mim, de ser voz, a sua voz ou a minha. A nossa forma de ser constante, com insistente peso que significa apenas ser. Da pouca distância dos teus olhos, do nosso olhar indivisível. Do ângulo afiado que te fez chegar para tentar erguer a casa. Muito apesar da vontade dos desvios, da necessidade de sonhar com uma casa. Mas só há um hotel que nos alberga. Algo circunstancial, passageiro, dirias. Um quarto simples, um homem silencioso e uma mulher distraída. Um homem distraído e uma mulher sem palavras. Senso comum nos dias de ontem. Ninguém completa esse vazio. Olha só. Descarrega aquilo que está engasgado, desentope, cria um conto. Filma um road movie de si mesmo. Cria uma família, uma casa rodante. Um lugar que não é uma casa, um lar. Jogo de esconde-esconde, brincadeira de criança, um átrio, um pátio, uma figueira. Um pátio, uma figueira e um átrio. Algo que não entendo e volta. Um lugar que não é uma casa, um lar sem afeto, um abraço duro e travado e tosco. Uma despedida, uma voz que quebra e engasga, mas não diz. Eles não nos deixam. Basta.
algo indivisível De mim, de ser voz. que traduz A sua voz ou a minha. de mim, A nossa forma de ser. voz, Consistente a peso, sua que significa apenas ser. ou minha, Da pouca distância dos teus olhos. constante, Do nosso olhar indivisível. em tempo e distância dos teus olhos, Do ângulo afiado que te fez chegar. o nosso olhar como algo Muito indivisível. apesar da vontade dos desvios. Eu, Da você, necessidade nós de mesmos, sonhar a mesma, com casa. a mesma tentativa, Só há um hotel que nos alberga. muito Algo apesar circunstancial, de passageiro, mim e de luz. nós, Um quarto de do simples. peso. Com uma casa, mas só há um hotel que nos alberga. Um homem silencioso e uma mulher distraída. Um quarto simples, um homem silencioso, uma mulher distraída. Um homem distraído e uma mulher sem palavras. palavras. Senso comum nos dias de ontem. Ninguém completa esse vazio. Uma mulher sem voz, mas Olha não só. muda. Senso Descarrega comum aquilo nos que está dias de engasgado, ontem. desentope. Ninguém Cria uma completa. família. Olha só, daquilo que está engasgado, desentope, Filma um road movie de si mesmo. Cria Um uma lugar família. que não é. Uma casa rodante. Um lar, Um um lugar. abraço, duro e travado, casa. sem afeto. Um lar. Como Um lar sem Como afeto. pode? Um abraço duro e travado. Jogo Trabalho de esconde. esconde-esconde. Como Um pode? pátio, algo se que não faz um entendo em afeto? volta. Um lugar que não é. Uma casa, um lar, um abraço um duro lar e sem travado, afeto, um travado abraço e duro e tosco. travado, Uma travado casa, e um tosco. lar, um Uma abraço duro e despedida. travado, Uma travado voz que e quebra tosco. e engasga, mas não diz. Pátio, Eles não nos escada, deixam. aquela conversa lá no fundo. Basta. Como algo indivisível que traduz de mim, de ser voz, a sua ou minha constante, em tempo e distância dos teus olhos. Aquela conversa como algo indivisível, a sua ou minha, como algo distante, a mesma tempo e distância dos teus olhos, distância dos teus de mim, senso comum nos dias de ontem, a sua que traduz de aquela conversa ou minha, de ser voz, a sua algo indivisível, senso comum nos dias de ontem, desentope, em tempo e distância dos teus olhos, um lugar de mim e de nós, o nosso olhar como algo invisível. Eu, você, nós mesmas, a mesma tentativa, dura e travada, desentope, road movie de si mesmo, muito como pode, de mim e de nós, jogo de esconde-esconde, uma mulher sem voz, algo que não entendo em volta, nos dias de ontem, ninguém algo que não entendo em volta, aquela conversa engasgada, desentope, como algo invisível que traduz de mim, um homem silencioso, uma você, nós mesmas, a mesma, um lugar de não, a mesma, uma casa, um lar, um abraço, duro e travado. Muito apesar de mim, como pode, eu, senso comum nos dias de hoje, a mesma, ninguém algo que não entendo em volta de nós, do peso, pátio, muito como uma casa, mas só de mim e de nós, um lugar que não, uma como algo indivisível que traduz, uma casa, senso comum nos dias de voz, dizem a sua ou minha, eu, você, em lugar de distância dos teus olhos, uma casa, e de nós. Uma casa, um lar, um abraço duro e travado. Como uma casa, mas só um hotel que nos uma casa, um pátio, um abraço duro e travado. Aquela conversa de ser voz, como algo indivisível que traduz de mim ou minha. Eu, você, nós mesmas, a mesma noite. Senso comum nos dias de hoje. Basta! Você se lembra realmente do que você foge? Para. Arruma a casa, quarto, cada detalhe. Tudo está no lugar certo. Milena, escreva essa pergunta no meu corpo. Milena, escreva no meu corpo essa pergunta obsessiva. Do que você foge? De quem você foge? Tanto você olha no espelho que afinal você já nem se reconhece. Para. Do que você foge?